Bom dia, tarde e noite, nos acompanha no no Esporte, patrocinando o site e a previsão do tempo. Imobiliário Steinhaus Jurerê Internacional. Compra, venda, aluguel de imóveis. Imobiliário Steinhaus Jurerê Internacional. Também tem o nosso canal que o pessoal pode acessar. Estamos aqui, ó, na Grande Florianópolis. Tem algumas áreas de chuva se formando aqui perto de Rancho Queimado. Por enquanto nada aqui na ilha. Tanto que aqui, ó, nós estamos aqui, ó, com uma imagem bonita, ó. Em inglês agora no final da no final, início e meio da, da tarde. Aqui a região de Blumenau também tempo bom. A área de Chapecó também com tempo bom. Já começou a formar alguns pontos de trovada pelo estado. Ó. Quando a gente diminui já tem aqui, ó, na região do Caçador, aqui na região próxima entre o Vale e Curitibanos, está começando. Aqui na área da capital a tendência é que comece por aqui e depois pegue a ilha no final do dia ou noite. 30, 32 graus é o que está agora, em Criciúma já passa dos 35. E mantém a tendência de tempo o quê? Com chance de alguma pancada isolada entre a tarde e a noite de hoje. Amanhã, quinta, sexta, sábado, domingo também. De manhã, pouca chance de chuva, não dá para descartar, madrugada amanhecer ou mais para o final do dia à noite. Então, parte do dia se aproveita. Entre nublado, períodos de sol, céu azul e nuvens, chance de chuva e trovada, pequena chance na madrugada início da manhã ou meio da tarde para a noite, podendo ter alguma trovada mais forte isolada. Às vezes um pé d'água num canto e nada no outro. Então o pessoal da ilha dá para aproveitar bem a praia boa parte do dia, na quinta, na sexta, no fim de semana. Nos jogos que vão ter, poderá ter alguma chuva entre 4 e 6 horas da tarde, não dá para descartar, seja no sábado ou no domingo. Da a Ronaldo, Coutinho para o Mar como Esporte.